Chegamos nós nesse estilo galponeiro, seguindo aqui a nossa quinta parte de nossas aventuras sensacionais, dificílimas, bagualíssimas, entre outros. Hoje nós vamos aí para o Cais de Ninguém, um local cercado de armadilhas, perigos, inimigos, tornando-o assim um local dificílimo. Logo então, portanto, o que nós vamos fazer, além de dar uma mudada no nosso estilo, não ficar sempre com essa cara aí de... Mas hoje é galponeiro o troço. Vamos focar ali muito lá, seu local lá é extenso, os perigos são muitos. Para acessar esse lugar tão crocante, suculento, temos que vir aqui onde a gente falou com a mulherzinha, descer. Vamos se despedir do sol aqui, porque agora a coisa vai ser sombria, compadre. Ah. Local lá para onde a gente está indo não é mol, extrema periculosidade, rapaz. Ah, primeiro temos que aqui que olha aí, senhor, não venha de violência. Tome, segure firme a nossa lança. Em Power Estense. Aqui, isso aqui tá diferente. Esse local aqui cheio de loot. Não tinha antes. Alabarda de cavaleiro antigo. Esses itens de cavaleiro antigo são meio forte, meio bom. Porém, tem uma durabilidade ali de 2. Bate duas vezes, estraga o troço. Não é. Isso aqui tinha água aqui de primeiro. E ali um cavaleiro sai, rapaz. Esse não tinha. Pera aí. Nada que nos cause muito pavor. Tome um backslaps para curtir. O que ele estava aguardando aqui? Ele veio lá do castelo Dranlake até aqui. Olha, poeira de osso sublime, um belo item. Só que você queima na fogueira e fica suas polares. Fica mais um. Ali, ó, em vez de ficar frasco destas, que quer dizer latão de polar, vai ficar frasco destas mais um, rapaz, hein? Aí que eu me refiro. Se ter dropado pelo segundo guerreirinho de pedra ali das Torres de Age. Agora é ali. Atrás um guerreiro saio. Essa pré-parte antes do Cais de Ninguém. Mas vamos aí cada vez mais indo pro fundo. Esse lugar difícil. Lugar assustador. Abre, o desgraça que eu quero sair. Tanta gente tá morrendo aqui. Nos dando aqui o approach. Ah, quem é que disse que era pra te levantar, rapaz? Você aí. Caralho, um sapo. Aquele sapo ali é perigosíssimo. Ele faz uma fumaça que petrifica o vivente. O que que ocorre aí com quem? Vivente petrificado, ele morre. Temos aqui cadáverzinhos. Oh, segure! Com vontade! Aí o nosso hit. Mais um guerreirinho petrificado aqui que também não tinha. Eu tenho um ramo sobrando. Eu comprei da Merentia. Vamos despetrificar esse louco aí.
Se botaram aqui é porque coisa boa tem detrás. Te levanta. Uma semana aí. E tome. Perturbando nossa enteada aí. Mais um guerreiro que veio lá do fim do jogo pra cá. Barbaridade. Cuidar que esse bicho aí é forte, uma barbaridade. Só que nós somos fortes duas barbaridades. Ah, conexão perdida na Steam, mudando para o jogo offline, foda-se. Olha aqui, rapaz, ué, que lindo, um fragmento de polar. Aí sim, aí ficou lindo, aí ficou maravilhoso. Nós vamos ter cinco polares, latão para tomar. Observação, mais um. Maravilha, que nós tinha uma armadura muito da buenas. Vamos ver aí, é essa que nós vamos botar já e é agora. Olha aí só. Mas, hein, ó. Acho que o. Não tem que ficar sem. Bah, quase na trave. Vamos botar aquela nossa mais comum. Nosso chapéu Vito de. A gente bota um outro chapéu Vito. Pô, nenhum chapéu Vito, nada. Tá bom esse chapéu Vito aqui. E aí? Estamos aí no grau. Nosso lanceiro agora aí. Cavaleiro, tchê. Vamos prosseguir no bagualismo. E não tarda, nós vamos chegar. Oi. E estamos aí, descendo e se enfiando em lugares mais chucros que demandam de nossa devida presença baguala. Dar uma sentadita na fogueira para matear. Depois de tomar aí três amargos, vamos seguindo. Agora nós vamos chegar aqui no. Olha que lugar bonito, alegre. Já estamos sendo recepcionados aí com flechas. Cusco! Mas tá vindo todo mundo no lugar, hein? Gurizada não tá de brinks. Barbaridade. Vai dar incomodação esse grande vilarejo do tamanho hospitalidade. Recebendo nós sem prestar o devido respeito. O que vai acontecer? Nós vamos vitimar. Puxa, compadre. Puxa tua espada e te bota. Magrão atirando aí. Flechas e mais flechas. Evitando de ficar parado para não levar essas flechas aí. O padre aí, hein? Encheu o saco. Bom, se eu perdi a conexão com o Steam, isso aqui é um NPC? Bradley da velha guarda. Vamos lá, Bradley da velha guarda. Puxe tua espada e venha bagualizar conosco. Vamos ver aí. Foi o NPC que cumprimenta, mas então. Buenas! Ele, como nós, lanceiro demais, pô, ele usa uma lança de Age. Uma bela lança. Pô, tá mais escuro que o normal esse. Esse grande vilarejo hospitaleiro. Já temos aqui um malandrão
Malandro agulha, outro. Eles vêm de todos os lados, ó. Nossa, mãe de Deus, tem bicho é tudo quanto é lado. Bradley tá ali. Uma peleja baguala. O Bradley passou o cerol na mão aí. Tá ali. No chucrismo. Opa, compadre! Chegou na maldade. Temos que confessar aí que o recinto tá nos recepcionando de forma. Vou te contar um negócio, hein? Não tão pra passeio no parque. Aê, tome! Bombas, Bradley! Isso! Magrão é usador de milagres. Vai ser um milagre não ficar vivo tanto tempo aqui desse jeito. Ah, então me avisou que tu ia fazer uma magia de cura, ô desgraçado. Encontramos aqui no cachorro perdido. Não mudei nada. Ó, deu uma F humana para nós, já tá dizendo que nós vamos morrer. Mais Fs, eles estão dando. É. Esculhambação aí, ó. Eu quebro, tu não. Avistamos já mais um inimiguinho. Não vamos deixar de olhar. De preguiça. Nunca teve nada aqui. E aí, Bradley? Perturbando a paz. Cusco! Chegou na malevolência. Ó, o louco aí deu-lhe um. Uma bruxaria aí que nem dano deu no Cusco. Isso aqui tá trancado. Deixa eu passar. Bradley achou alguém pra tretar aí. Que desagradável, rapaz. Tem Cuscos Mills aqui. Andando em circo. Ah, peleja da brava! Ah, Bradley! Já vazou, Bradley! Deixou aqui 20 Cusco vivo. Não tem problema. Bradley arregou, mas nós vamos continuar firmaço no massa. Ah, mas vai virar escudeiro nessas alturas do campeonato, Sandoval. Cueca floreada. Ah, tome um Beck Snaps pra você, rapaz. Tá uma desgraça esse lugar aqui que eu vou te contar. Magrão. Pessoal, tirando uma sesta. Acorda, olha a fiasqueira aí. Uou! Lança para vocês. Ô, gurizada campeira, tô pra te dizer que. Que salgamento! Aí ó, comemos uns pano novo. Levanta que tá na hora, ó. Era tu que tava enchendo a paciência de ser. Uia! Credo! Que chucrismo que tá isso aqui. Estão tentando aí de todas as maneiras nos doutrinar.
Mal sabia ele se nós somos galo de briga e bagual. Já te atiro ladeira abaixo. Oh. Essa porta só é possível abrimento do lado de lá. Se a gente volta aqui. Onde é que tem Cusco? Aqui tem bichos, Cuscos. Alegria. Pare de golpes. Barbaridade. O lugarzinho tá bom para passeio. Aqui a gente passou já. Ali minha lança tá mais do que da metade. Aqui tem aqueles bichos que eu detesto. Nós vamos tomar uma providência que é a seguinte. Essa lança que é mais comprida para nós ali espetar. Homem, esse bicho aí bate forte, capuz puído. Será que é mais legal que o nosso? Parece um saco de estopa. Ei, porra, quase me botou pra sangrar com dois hits. Defendendo, nota especial. Tomar banho. É bom tu me dar itemzinho. Parece que tá complexo. Começamos aí a ser alvo de mentiras. Tem aqui no cadáver. Frescura. Tá dentro, vamos seguir. Prosseguindo. Olha só, rapaz! Não quebra as casas aí, ó. Cueca floreada. Ai, que saiu mais um outro. Recuperaram o fôlego aí. Tome! Jura que é chucro? Mas essa tá um. Que maniazinha de chover, bicho, que tá esse lugar. E cai bicho. Cai bicho e cai bicho. Não adianta nada. Toma. Os loucos juram que estão nos apavorando aí, botando 70 bichos. Putz. Aqui tinha um NPC de utilidade maior aí na nossa jornada, rapaz. Menites envenenados, tal qual essa armadilha aí. Para nós, flechas de envenenadas são maravilhosas. Espada grande. Espadas. Não gosto de espadas. Vamos descer. E prosseguir. Ei, tava na flecha aí, ó. Barbaridade. Que salgamento que tá isso aqui? Tamanho te contar. Magrão não tão querendo saber se o pato é macho, eles querem o ovo. Aqui a gente tem que tocar o sininho pro naviozinho vir. Aí, ó. Aí liga lá, ele vem pra cá. Lá acordamos os espíritos, os fantasmas, a assombração que tinha naquele navio, estão tudo agora esperando nós para tomar aquela mão de laço que a gente tanto gosta de aplicar.
Descer pela casinha bonitinho. Evitar a surpresa que. Quantos de vocês tem aí? Homem! Se assim embola o dia 2, vocês vão tomar buducaço aqui, ó. Não pensa que a gente tá aí de férias. E não fica nervoso. Não fica nervoso. Vai acarretar. Vamos ver se, né? Não vai cair mais ninguém na nossa cabeça, que pelo visto é o último grito. Homem. Marco da Marinha. Aí, Gui. Tá de pendurado aí, compadre. Ah, tá. Nem te apresenta, tia. Por isso que cai gente de tudo quanto é lado. Ui, aí! Ninjinha aí que só aparecia no New Game Mais. Se tornando presente já. A nossa primeira participação. Isso tudo é desespero, rapaz. Tentando nos matar de todas as formas. Venha, te bota a provar no fio de nossa lança, sem margarina, pra resbalar. Mas aí os caras querem também, né? Oh, uma para você, outra para você. Barbaridade o lugar. O que encontramos aqui? Olha, ramo perfumado de outrora de novo. Bom, só que é uma parede de mentira. Ah, não me diz uma coisa dessa. Ah, consegui matar na última. Aí, belos itens. Que os caras aí que prenderam na parede uma alminha. Uma alminha maior, uma alminha pequena. Essa lança é comprida, dá pra quebrar sem se envenenar no. Faca de arremesso, lembrando, para arremessar. Ui. Às vezes eu me esqueço que eu sou engraçado por demais. Vamos prosseguindo. A gente tem que adentrar para abrir o corta-caminho ali. Homem! Uma cimitarra! Gosto de cimitarra! Olha o Gavilã, tá aqui, o NPC que eu falei! Tomando sua polar! Gavlan will, Gavlan deal. Gavlan what with Gavlan? Gavilã, eu quero suas flechas envenenadas! Todas! Encontrando aqui, ele vai aparecer num outro lugar. Aí no outro lugar ele já vai vender infinitas flechas de veneno, que são maravilhosas. E o corta-caminho, aquele que não tinha chegado ali. Tá gelada, Jean? Eu vou ter que brindar com o Gavilã. Ah, polar, né? É a melhor. Ah, tem que esgotar o diálogo, né? Não vamos deixar de ser abobado. Acho que nem precisava conversar com ele. É, eu pra casa. Até a próxima aí, Gavilã. Fique aí sorvendo sua polar versão chopp, só encontrada em Encruzilhada do Sul. Tá muito boa ali. Veio no grau. Não se faça derrogado! Venha brigar! Tome! Tome! Encheram esses bichos aí, tem. Para! Ei! Deixe de violências, rapaz! Ali sempre lembrar que não leva a nada! Vamos pegar aqui outra F, quando nos deram. Hein?
dormir dentro da água, como é que tu consegue, compadre? Nos deram aí 80 mil efígies humanas, achando que nós ia morrer. Levantou aproximadamente 30 pessoas aqui. Tome! Tome! Acho que deu de pessoas na beirinha. Não. Sempre tem mais alguma. Tome! Eles tentam nos emboscar de várias formas. Sinal do... Eu não falei o suficiente com o Catiel. Era pra ter deslumbrado aí o sinal dele. Tome! Bueno. Tem uma múmia aqui perdida. Uou! Estamos já chegando no capitão do navio para aplicar-lhe a mão de laço. Que merece. É sinal do Catiel aí. Nem sinal! Estamos aí com a nossa lança quase quebrando também. Usamos aí nossas duas lanças. A gente passa aqui uma pó de restauração. Também comprado lá em Pântano Grande, olha lá, já melhorou um horror. E sem mais, vamos pelear. Estamos aí sem o Castiel, aí, sem conexão com a Steam para chamar ninguém. Tem que ser nós. Sem essa. Olha a violência do bicho de duas cabeças. Opa! Cuidar que esse bicho é chuco. Ai! Nossa, esqueci que na aguinha aqui fica meio ruim de rolar. Uma polarzinha só pra nós ficar refrescado nesse verão. O bicho bate bonito, hein? A outra cabeça também participa. Vou pegar um fogo. E aí? Essa água pelos joelhos tá nos atrapalhando a nossa movimentação, rapaz. Prove aí de nossa lança. Nossa, tá. Tá lento a movimentação. Deixar o pau entre nós para sorver uma polar. Vixe Maria, pare! Você pare! Nos deu um golpe super especial aí de extrema força, porém não o suficiente para nos doutrinar, rapaz. Vitimado, vamos cumprimentar a luta de certa dificuldade. Pena que para nós aí, lanceiro negro, não muito longe do suficiente. Bueno, gurizada. Depois de explorar esse lugarzito aí complicado, vocês puderam ver que adentraram de apelação, tentando nos matar de todas as formas possíveis. Sem obter sucesso, pegamos aí o navio para nós, vamos embora. Nós vamos sair pelo outro lado da Bastilha Perdida. Não podemos esquecer de entregar o nosso nova latão de polar vazio para a mulherzinha lá, para nós ficar com 5. Poder sorver. Já vamos aí ficar violentos.
Aí voltamos para o lugar noturno, lotado de perigos. E aí, que maravilha! Mais um pessoalzinho sextando. Demorei tanto para chegar assim que os loucos estão tudo dormindo, tia. Homem! Aqui para você. A gente se atrasou um pouco. Lanceiro aí no grau. Loirinho. Surfista loirinho, lanceiro negro. É nóis. Doutrinando e mostrando que aqui a bagualagem não termina, a bagualagem nunca cessa. E você quer tirar folga? Fruto comum, então a bergamota. Comum nessa época, né? Já. Fogueirinha parte do outro lado da bacia perdida. Vamos pra Majola depois de uma noite sombria de pelejas. Pegar um solzinho. E aí, tia? Não é um fragmento, não. É um Platão de polar vazio. Não sei porque tem que rezar pra entregar o troço pra ela. Por favor, enche pra nós. Vamos meter uns points. Sempre dando uma aumentada na vida. Começar a meter uma forcita. Vamos ver se a gente já pega a forcita 20 aqui. O fôlego. Uma 20 para nós conseguir carregar mais coisas. Nossa Dex já tá buena. Assim tá bom o nosso ups. Ali 5 polares latão e aqui ó, queimar. Poeira de osso sublime é gelo seco. Deixa a nossa polar mais gelada. Ei! Olha ali. Frasco densos mais um, rapaz. Nossas polares aí, bagualas. Lomas, gurizada. Espero que vocês tenham aí se apavorado com esse chucrismo. Com todos uma boa sorte, uma boa vida. Excelentes conquistas, beijos!